O delegado está oficialmente desmamado, né, delegado? Você já tá grande, meu filho. Você não pode ficar mamando, não. Sua mãe não tem nem leite mais. Grande você não é, que você não tem tamanho, né? Só idade, que já tem 9 meses. Ele é pequenininho, ele é bonitinho, irmão da Bolinha, que foi embora, e o Tubina. Agora o delegadinho, né, delegado? É, meu filho, você tá muito grande já, entendeu? Delegado, bora. Bora, rapaz. Isso, vambora. Vai. Tenência, rapaz, vambora. Tá ligeiro, moço. Tati. Tá sentindo que ele vai ser desmamado? Não. Por aí não, delegado. Olha lá por baixo. Delegado. Não, rapazinho. Não é por aí não. Olha lá, ó. Corchetinho aberto. Vamos. Você quer brincar, né, rapaz? Bora. Bora. Bora, delegado. Bora. Bora, rapaz. Vamos. Aí, rapaz. Oficialmente desmamado, tá? Três dias depois. Bom dia. Dia, Val. Bom, nós temos duas missões hoje. Uma é trelar esses dois bezerros aqui, ó. O delegado e o bordadinho, porque eles não estão respeitando cerca e precisa desmamar e eles estão mamando a mais deles. Vamos arrumar isso aqui agora. Esse aí é o trem de cangaia aí, pra trelar os bezerros, não sair do espaço, pra saber da hora. Ah, então vamos filmar aqui. O que, meu filho? Você fica fazendo bagunça, tem que... Ah, e só avisando que isso não machuca o bezerro. Não tem maus tratos. Calma, delicado, calma. Delegadinho. Calma. Tá não. Mais fofo. Olha o bordadinho lá querendo correr da situação. Enquanto o cangaia aí, ele recebe uma massagem. Né, delegado? Agora vamos ali pegar o bordado. Você espera aí, menino. Bordadinho, você fica pulando cerca, rapaz. Olha como é que funciona esse sistema. Os dois ficam juntinhos, igual boi de carne de boi quando vai aprender, né, Val? É, depois de dar fome, eles mandaram os dois juntinhos. Ah, depois eles vão ficar amigos. Que eles vão ser vendidos junto mesmo. Você vai ficar amarrado com o outro, porque você já é gostoso, rapaz. Você já é terrível. Agora vamos soltar a corda aqui. Ver o que eles vão aprontar. O bordadinho já soltou. Delegado, não é pra fazer bagunça não, viu? Quer ver passar no arame agora vocês dois? Vocês dois é terrível. Oi!
Os dois cangaiadinhos. Delegado. Vem cá, delegado. Agora vocês... Entendi. Mas escuta aqui. Agora vocês dois vão ficar juntinho. Onde um for, onde o boi for, o outro vai atrás. Porque agora vocês têm que combinar com quem vai beber água, onde vai pastar, onde vai dormir. Entendeu? Ó, o bordado balançou a cabeça. Bordadinho. Você entendeu? Não pode fazer bagunça mais, não. Vocês já são rapazes desmamados. Entendeu? Quem entendeu, berra. Ninguém entendeu, não. Esse tá, é novidade pra eles. Vamos ver como é que eles vão agir. Vai fazer bagunça, rapaz? Olha lá. Ó, pulando. Viu? Vocês não podem pular, não. Bora. Bora pro passo. Vamos, rapaz. Bora, bora. Vamos. Vamos, delegado. Eles não entenderam ainda a situação. Eles estão chocados. Bora. Ó. Vai correndo. Mas, gente, isso não é maus tratos. É preciso fazer isso, porque senão eles não respeitam e não desmamam. E a mãe deles está muito magra. Vai pro baixinho, vai. Vocês dois é junto, vamos, bora. Acompanha a boneca lá, vamos. Nossa, vocês têm que combinar como é que vai agir um com o outro agora. Aí. O bordado não quer ir, porque ele sabe o que está acontecendo. Vai. Vai vocês dois juntos, vai. Bora. Fechou o colchete aqui. Mas não tem perigo de voltar pra cá. Vai. É. Agora eu quero ver vocês. Olha. Deixa eu pôr o colchete aqui. Eles vão sofrer hoje. Olha lá a boneca já passando. Vai ter que trelar ela também. Boneca. Você vai ser trelada, rapaz. Vai. Pode andar. Anda. Vai. Anda. Anda, delegado. Não, não tô sabendo sua mãe, não. Vai. Vem, delegado. Vem. Delegado. A boneca tentando passar lá na arame, ó. Ei, boneca, que gostosa. Vamos acompanhar esses dois aqui. O que eles vão aprontar? Vem, delegado. Vacas na maternidade. Bom dia, Lampari. Como é que você tá? Ei, Lampari. Hã? Tá muito castigo. É Rebeca. Bom dia, campeão. Você tá bom? Deus te abençoe. Deus te faça feliz. Tudo bomzinho com você? Ah, tá bom. Bom dia, Rebeca. Deixa eu filmar ela. Bom dia, Rebeca. Rebeca, previsão era parir dia 9, mas ó, nem tá começando a encher peito. E o campeão atrás de mim pra coçar ele. Campeão, eu tenho que ir embora trabalhar, campeão. Hoje não dá pra coçar você. Rebeca tá atrasada, demora ainda. Deu, me liga. A outra é a Osmarina. Bom dia, Osmarina. Tudo bem? Quem lembra dela pegando cria de uma belita? Ó. Mas é só pro mês de agosto. Nossa, buchuda. Cadê esse bezerrinho, Marina? Hã? Nossa, tá buchuda. Ela tá bonitinha. Tá feia, não. A outra que tá aqui na maternidade enchendo é a Cinderela. Cinderela. Bom dia, Cinderela. Ó, tá enchendo. Eu não sei que dia que ela vai parir, porque ela vai ter parido há muito tempo já. Tá bonitinho. Dia, Goiatu. Vem cá, dá benção.
inteiro, você funcionou, Deus faz feliz. Você tá vazio? Nossa senhora começou. Vamos ver se é outro, posso ver? Mais um. Olha esse Uber. Deixa eu ver agora. Você sabe que é estado de bem? Não? Sei que eu posso ser. Deixa eu ver o seu Uber. Deixa eu ver o seu Uber, agora. Não? Deixa eu ver, minha filha. Deixa eu ver, agora. Não. Não, mas tá cheio, hein, gato? Deixa eu filmar, minha filha, olha lá. Tá lindo, então fica assim, muito obrigado por assistir este vídeo, não esqueça de comentar, curtir e compartilhar com seu amigo, e eu espero que no próximo vídeo tenha o parto da Goiatuba, porque eu tô curioso demais, eu até sonhei que ela tinha parido, então fica assim, até o próximo vídeo, tchau, obrigado.